Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, Diego Rodrigues. Para quem é novo aqui, seja muito bem-vindo de novo. Hoje eu vou te mostrar essa casa aqui no condomínio Capão Ilhas Resort, lado oeste, lado da lagoa. A lagoa tá aqui atrás de mim. A gente vai subir lá em cima e tu vai enxergar a lagoa, uma vista cinematográfica. Gente, essa casa tá com uma condição incrível de pagamento. São 364 metros privativos de área construída, 4 suítes, uma suíte master extraordinária. Eu quero te mostrar ela. Vem comigo, vamos lá então. Olha só, o terreno aqui são bem grandes os terrenos, tá gente? A maioria deles é 16, 15 por 40. Então tem um terreno muito grande aqui, alguns 35, tá? Aqui então a garagem para dois carros, fachada da casa em detalhe em concreto aparente. Olha que interessante. E quero te convidar então, seja bem-vindo ao imóvel que pode ser seu. Tá com uma condição de pagamento incrível, 60 meses para pagar. Estuda receber imóvel aqui na praia, estuda receber imóvel também em outra cidade. Acabei de entrar aqui à minha esquerda, tá gente, ó, a gente tem um lavabo, pode dar uma olhada aí. Aqui tem um lavabinho. Aqui, gente, ó, à direita de quem entra na casa, a gente tem uma suíte térrea, né? A famosa suíte do vovô, suíte da vovó, alguém que não pode subir escada. Então tem a opção de suíte térrea. Dá uma olhada aí, banheirinho. Olha que legal isso aqui, vocês estão curiosos, né? Eu vou passar a mão para vocês, tá bom? Ó, é um azulejo que imita uma madeira, tá bom, gente? Ali o nicho, aqui a gente tem a pia sobre cuba também. Então aqui embaixo a nossa suíte térrea. Eu quero te mostrar agora, gente, o living dessa casa, que é muito bom. Tem uma posição estratégica aqui, gente, olha só. Vou te mostrar aqui. Olha só, gente, ó. Aqui então é a sala de estar, sala de jantar, cozinha com espaço gourmet todo integrado, aquela varanda ali atrás, linda, maravilhosa, que eu vou te mostrar. Mas olha assim, olha só, gente, aqui o detalhe deste imóvel é isso aqui, eu quero te mostrar, ó. É um pátio muito grande. Olha que varanda linda aqui atrás. Deixa eu abrir aqui, ó. Todo integrado aqui, ó, com a cozinha. Cara, pode botar piscina, pode botar aqui um deck, um quiosque. Tu pode colocar aqui atrás uma quadra de vôlei, campo de futebol. Tô brincando. Olha aqui, gente, ó. Deixa eu ir aqui na beirada pra vocês verem. Aqui a gente tem um laguinho, ó. Olha só que interessante. Nós temos um laguinho, uma área verde aqui atrás, gente, ó. Pensou, você pode estar pescando nos fundos da sua casa aqui? Já imaginou? Olha o tamanho do pátio que você tem, meu caro. Dá pra colocar tranquilamente uma piscina, um quiosque, fazer umas pérgolas, fazer muita coisa aqui atrás. Bastante espaço tem este belo sobrado de 364 metros quadrados. Como eu falei, são 4 suítes. E eu quero te mostrar mais esse lindo imóvel. Aqui então a cozinha, churrasqueira grande, ó. Já com cinza corumbá. Aqui duas cubas prontinhas. É uma abertura de para de serviço. Aqui, meus caros, ó. Vem cá, quero te mostrar. Aqui seria a tua área de serviço, né? Seria não, vai ser, porque você vai comprar essa casa, eu tô sabendo já. E aqui, gente, ó, seria uma opção de dependência de empregada, ou depósito, ou home office, ou então a quinta suíte. Eu acho isso aqui mais para um quarto de serviço, ou uma salinha para os piá jogar PlayStation. Né? Quem tem filhos aí sabe o que eu tô dizendo, né? Pode ser um home office ali, gente, né? Além daquela quarto aqui, que é um pouco menor, aquela suíte, né? Que eu nem tô chamando de suíte. Nós temos uma térrea, que a gente viu no começo, e mais três lá em cima, eu quero te mostrar. Aqui é a nossa lareira, ela tem um revestimento em travertino. Isso aqui, gente, ó, isso aqui é um cimento queimado, um revestimento, ó. Olha que bacana, é feito com cimento, com areião e cal, eu acho que é isso aí, se eu não me engano, é feito com isso, né?
e é passado ali e lixado, fica lindo demais. Alguns até ficam bem mais brilhosos que esse, né? Daí eu também não sei exatamente como faz, mas posso descobrir e te passar se você tem interesse. Vamos subir então. Escada aqui revestida toda em travertino, né? Também seja bem-vindo à sua casa, a segunda parte. Aqui então, a primeira suíte aqui de cima, acabamos de entrar aqui, um banheiro bem grande, nicho, ali o chuveiro, né, espera para o chuveiro. Aqui então, um quarto grande, gente, ó. Deixa eu abrir aqui. As aberturas são automatizadas também, ó, que está o controle. Aqui a gente tem essa sacadinha linda, olha só. Esse lado aqui, gente, deixa eu explicar. Esse lado aqui do Capão Ilhas é o lado oeste. Lado oeste é serra, sol da tarde. E os fundos dela, lado leste, sol da manhã. Olha a vista que a gente tem. Linda essa casa, né, gente? Só que o que é melhor aqui? Sabe o que, que vai ficar melhor aqui? Vai ficar melhor você pegando o telefone, chamando agora mesmo no WhatsApp e vir comprar essa casa que está com 60 meses para pagar. Ela está com um ótimo preço, preço especial e uma condição de 60 meses para pagar. E você ganha aquela cadeira ali. Ai, meus caras. Esqueceram a cadeira aqui, botaram por algum motivo, não sei. Uma cadeira usada, ó. Ah, tá até quebrada já essa cadeira aí. Botaram aí. Não pergunte porque eu não sei. Cadeira tava aí, cadeira vai ficar, pode ser tua, tá bom? Acessando então agora a segunda suíte aqui de cima. A terceira suíte da casa. Grande, espaçosa. Abertura de PVC, controle tá ali. Ela interage com a mesma sacada da suíte do lado. E eu quero te mostrar o banheiro dela. Olha aqui. Todas as suítes, tá, gente? Todas as peças com espera para split, né? De ar-condicionado. Já vem com cuba, sobrecuba, torneirinha já tá ali. Vamos ver se eu acho que, ó, achei ele, ó. Ali se coloca o ar-condicionado. Rebaixamento em gesso, piso porcelanato acetinado. Meus caros, agora nós vamos entrar na suíte principal. A suíte que você vai morar, você vai se imaginar mobiliando, decorando essa suíte aqui. Porque ela é maravilhosa. Ela tem um close, ela é grande, ela tem banheira, ela tem sacada, ela tem vista, ela tem terraço. Gente, é demais. Então pronto? Vem comigo. Olha só. Quero começar fazendo uma panorâmica aqui. Olha o tamanho desse quarto. Aqui é só o quarto. Gostou? Ali vai a tua cama de rei, ou tua cama de rainha, ou de princesa, de príncipe, né? Muito espaço para você caminhar aqui. Você pode levantar no finalzinho da tarde domingo, porque eu sei que você dorme domingo de tarde e contemplar esse pôr do sol maravilhoso na lagoa, a serra, a lagoa, o mato, a natureza, o parque eólico, os cataventos. Estão vendo lá, gente, ó? É lindo demais aqui a vista, gente. E é um condomínio, Capão Resort, lado oeste, como se fosse que é a fase 2. É um condomínio exclusivo com menos de 50 lotes. Altíssimo padrão construtivo. Quem lembra daquela casa lá que foi vendida do outro lado daquela obra ali? Uma casa de 6 milhões foi vendida antes da pandemia, uma linda casa. Então aqui nós temos esse terraço, temos essa suíte linda, maravilhosa. Mas não para por aqui. Olha só. Ali espera para o ar-condicionado, split. Aqui, meus caros, aqui é o close, onde você pode se imaginar agora, nesse momento agora, abrindo os guarda-roupas espelhados, pegando aquela roupa linda, maravilhosa, para ir no jantar com celebridades. Hã? Imaginou? Antes disso, você acabou de sair da sua banheira de hidromassagem. Olha que linda, ó. Aqui duas cubas, gente, ó, prontinha. Cuba do casal, olha que banheira maravilhosa, um furo aqui, né? Lindo demais. E o detalhe, gente, ó, uma claraboia, vidro, iluminação natural. Gente, aqueles
aqueles ripadinhos de madeira da fachada ali, dá uma sensação, né, para quem está aqui dentro, que ninguém te enxerga de lá para cá, a não ser o vulto, né? Mas mesmo assim, tem espera para cortineiro aqui também, se você quiser colocar. O bacana aqui, gente, dessa banheira, é você estar desfrutando de um belo banho e contemplar uma vista maravilhosa para a lagoa. Tela de mosquiteiro, gente, ó. Olha só que vista linda aqui da sua banheira de hidromassagem. Linda demais, gente. Tá um pouquinho sujo aqui, mas a gente vai mandar limpar, tá bom? Não te preocupe, não precisa descontar do preço que a gente manda limpar, tá bom? A casa já tá barata, tá com uma condição incrível, meus caros. A casa tá aí, o corretor tá aqui, você já viu. Você tá um passo, um clique, um telefonema de realizar o sonho da tua esposa ou do teu marido. Chama aí que eu quero te mostrar essa casa. Quero te agradecer de coração, muito obrigado. Deus te dê saúde, paz, prosperidade, né? E até o próximo vídeo, gente. Tchau.